Nesta semana recebemos uma missão diferente: encarar uma tarefa que é destinada a homens, caçar Mussum no manguezal. Uma aventura incrível que você confere conosco a partir de agora. Logo no início da caminhada, deparamos com uma pequena serpente, conhecida como Pinta de Rabo Seco, que é bastante conhecida na região e fez questão de nos dar boas-vindas e de anunciar que a aventura seria emocionante. Mais adiante, encontramos uma cobra morta e olha só quantos filhotes ao redor dela. Isso é que ia ser a grande família. Mas vamos em frente, porque estamos apenas no início do nosso desafio e muita coisa ainda está por vir. Pelo visto, o clima por aqui começou a esquentar, ou melhor, feder. Encarar essa poça de mau cheiro, sem dúvida, deixa qualquer um desanimado. E a vontade de desistir é involuntária. Ainda bem que eu recebi uma mãozinha na travessia. Mas tudo bem, essa etapa nós concluímos. E pra mim, foi a parte mais difícil do percurso. Hoje eu recebi uma tarefa um pouco diferente, tirar Mussum no campo, e não é uma coisa fácil não, gente. A travessia é a parte mais difícil, aqui tem muita praga, apesar do sol forte, muito barro, e esse é só o começo da nossa jornada, ainda tem muito chão pela frente. Chegando em terra firme, é hora de finalmente começarmos a tirar Mussum. Até aí moleza! Observar o trabalho alheio não cansa e faz bem para a saúde. Parece que a primeira estrela da aventura já está perto de dar as caras. No entanto, o nosso amigo pelado teve que fazer uma focinha básica para concluir a façanha. Falando em pelado, eu acabei esquecendo de apresentar a vocês uma figura importantíssima para a nossa caçada. Ele já é acostumado a trabalhar com esse dócil bichinho e por isso será o nosso guia. Depois de muita luta, chegou a hora de conhecermos o primeiro Mussum da nossa aventura. Ele não está lá essas coisas, mas dá pro gasto. Ao ver nossa câmera, o tadinho faz malabarismo de tão feliz, nem sabendo que o aguarda. Não, mas é muito liso. E põe liso nisso. O próximo passo é cortar bem no pescoço do bichinho e colocá-lo no lugar que lhe foi designado, enquanto o pelado lava as mãos e segue em busca de outras presas. Nem foi preciso andar muito para encontrarmos outra oca, que é como chamamos o buraco que é feito pelo Mussum no barro, ou seja, a casinha deles. Nosso orientador Xuxa, mas é alarme falso, a casa está vazia. Opa, parece que o Marquinhos, aquele que me deu uma focinha na travessia, encontrou um caranguejo. E eu, é claro, aproveitei para dar uma de corajosa. E no caminho, olha o que a gente encontrou. Um caranguejo bem pequenininho. Eu acho que eu sou bem corajosa, né, de segurar. Só que detalhe, eles já tiraram a mãozinha do caranguejo. Assim não vale, né? Vamos ver como eu me saio segurando um caranguejo sem tirar suas famosas mãozinhas. Tentaram até que eu tentei, mas confesso que bateu medo e eu não consegui. Como sou brasileira e brasileira não desiste nunca, fui mais uma vez à luta. Finalmente a tentativa foi bem sucedida. Peguei no caranguejo me sentindo aventureira. E ainda por cima, fiz cara de boba. Enquanto a cara não era das melhores, vejam essa paisagem. Sem comentário, simplesmente exuberante. O voo das garças foi sem dúvida um espetáculo gratuito que a natureza ofereceu para a nossa equipe. O sol refletido na água deixou a imagem ainda mais bela. Nosso cinegrafista Roberto, como sempre, não perde a oportunidade de se mostrar em frente às câmeras. Mas dessa vez, ele decidiu fazer algo mais light, como pescar com as mãos. E não é que ele é bom nisso. Dessa vez, até eu sou obrigada a elogiar. O rapaz tem talento. E falando em talento, chegou a vez de eu colocar a mão na massa, ou melhor, no Mussum. É bem verdade que eu estava um pouco desajeitada. Com mais os dois treinos, eu acho que chego lá. Como diz o ditado, a prática leva à perfeição. O resultado não podia ser outro. Vamos pular essa parte que a intenção é que vale. Parece que a sorte estava mesmo, era do lado do pelado, que a todo momento encontrava um Mussum novo pelo caminho. E vejam como ele é convencido, até comemora o feito. Mas tanta alegria fez com que a presa se chateasse e tentasse fugir. E lá se vai o Mussum Fujão. E adivinhem quem foi capturá-lo? Pois é, eu mesma.
Epa, algo não está me cheirando bem. Parece que esse mussum quer mesmo chamar atenção. Ele tem muita força e por pouco não faz um estrago nos meus dois braços. Ufa, isso pouco. E só por causa dessa malcriação, fiz questão de ajudar a dar um fino danado. Era praticamente o fim da nossa aventura e eu confesso que já estava esgotada, sem ter a mínima condição para prosseguir. Mas eu tinha que voltar e atravessar mais uma vez as desafiadoras águas do manguezal. Por um momento até que me senti feliz. Foi quando pisei num barro duro e fiquei maior que o Marquinhos, meu bondoso ajudante. Juntos, fizemos até pose pra foto. Pessoal, como vocês podem observar, não dá para esconder o cansaço. Realmente a viagem é muito longa e não tem como não ficar esgotada. A gente conseguiu alguns moções. No começo a gente estava pegando bem pouquinho. Depois as coisas começaram a melhorar pra gente, quer dizer, pro rapaz que estava tirando, porque eu por diversas vezes tentei e não conseguia, muito escorregadio. E quando a gente consegue pegar eles enrolam na nossa mão, eles têm muita força. É muito difícil. Antes de começarmos a viagem de volta para casa, nós fomos conferir o resultado do nosso trabalho. E até que foi satisfatório. Pelo menos a panelada do tradicional mussum estava garantida. Hora de botar o pé na estrada e começarmos a caminhar. Afinal, são 9 quilômetros de terra firme que teremos que percorrer a pé.